Nunca dê bolo pra criança. Por bolo? Não se dá bolo, que ela pode desenvolver o diabetes. Não dê bolo pra criança. O meu amigo Oito Dedos, ele comia muito açúcar quando era jovem. É porque a criança, ela nunca vai pedir açúcar se ela não tiver experimentado. 2 ele perdeu comendo um Choquito e um Prestígio. O médico falou que era 8 Dedos, grande jogador de snooker. É mesmo? O 8 Dedos, campeão, jogador de snooker aqui, ó. 3 dedinhos aqui, ó. É o que ele tem aqui, ó, por exemplo. Assim, ó, parece um... Sempre parece um cara do rock. Daí tu me Aí ele pegou. firma aqui. Daí tu me pegou. Tu ganhou o programa. Ficou o programa no bolso já. Pode ir pra casa. Pode voltar pra casa agora já. Diabetes. Deu. É a mãozinha. Mãozinha aqui, ó. Já tem meu voto. Pode ir. Ai, caça-pau. Olha que luz dele aqui. Meu Deus. 8 Dedos de Mauá, aqui, ó. Fenômeno snooker. Beijo pro 8 Dedos. Não pode comer mais doce. A Páscoa pra ele é igual finado. Na Páscoa ele acende uma vela pros dedos que sumiram. Perigosíssimo. Beijo, 8 Dedos. Beijo pro 8 Dedos, meu irmão.